minha esposa é uma dessas que sofre de condromalácia. Ela, minha sogra também. Isso acaba que acarreta muito mais as mulheres do que os homens, principalmente pela questão do geno do joelhinho ser ligeiramente um pouco mais para dentro, né? Tem uma proposição, chega um pouquinho mais para dentro, o joelho faz aquele geno valgo, né? O joelhinho fica mais junto um do outro, digamos assim, por conta do quadril e tudo mais, proporção. E outra questão que afeta mais ainda as mulheres no sentido que os homens é a questão da própria patela em si, que a patela tende a ser um pouquinho menor. Ah, mas qual o problema da patela ser menor na mulher? Qual o problema da patela ser. Qual o melhor da patela ser grande no homem? O que que isso pode mudar? Então vamos entender lá esse negócio da condromalácia. Bom, a patelinha é um osso, conhecido também antigamente como rótula. Lembra da rótula? Os mais antigos sabem. Ah, a patela é a rótula. É, a rótula é a patela, beleza? Então, é um ossinho que fica meio que um osso flutuante, né? Que ele é ligado a um tendão embaixo e tem um ligamento em cima que une ali. Que ela faz, digamos, o quadríceps ali, vai lá e age em cima dela, puxando para a perninha, para estender o joelho, né? Fazer a extensão do joelho. Aqui está a patela, que ela fica justamente para ajudar a deslizar, tá? Ali no fêmur, para puxar isso. Ela funciona meio que como uma polia, sabe? Então ela vai trabalhando ali. Se você tem uma patela um pouco mais larguinha, eu não botei no negocinho, um pouco mais larga, você tem uma maior superfície para deslizar em cima e embaixo. Então você consegue transferir mais energia, digamos assim, para vários locais da sua patela. Ela consegue absorver mais impacto. Se você tem uma área, uma superfície menor, é menos, é mais localizado esse impacto que você vai dar pressão em cima do seu joelho, que fica ali deslizando para um lado e para o outro. Então a gente tem cartilagem aqui, né? E aqui. Que aí fica deslizando. Pum, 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 pum. Com o tempo, essa cartilagem pode amolecer, pode gerar uma fissura, tá? Aí fissurou ali, vai ficar aquele osso ali embaixo da cartilagem, vai começar a contar osso no osso, vai diminuir, quer dizer, você vai aumentar o atrito, você vai diminuir esse deslize, né, na patela ali. Isso pode gerar uma dor nos seus ligamentos ali, ou então até mesmo no osso do fêmur aqui embaixo. A patela você não vai sentir muita dor, não, tá? Você vai sentir mais no desgaste aqui no seu fêmur ali embaixo, beleza? Puxando isso por conta desse desgaste.